Salve, galera! Falhas no protocolo SS7 chacoalham o mundo da segurança. Um pesquisador descobre uma maneira de apagar mensagens que foram enviadas no Facebook. Os ransomwares finalmente chegaram às smart TVs. E o Mark Zuckerberg do Facebook teve suas contas de Twitter e Pinterest invadidas. Meu nome é Alberto J. Azevedo e esses são alguns dos destaques do Security Cash News. Galera, falhas no protocolo Signaling System Number 7, conhecido como SS7, estão chacoalhando o mercado da segurança na internet. O problema é que esse protocolo de segurança existe há muitos anos já, há muito tempo. Ele é usado por mais de 800 empresas de telefonia ao redor do mundo. E ele é um protocolo, foram descobertas falhas, e essas falhas não são de agora, elas já foram expostas mais ou menos em 2014, na época das denúncias do Snowden. Só que elas ganharam a mídia agora, porque hackers alemães fizeram uma entrevista no programa 60 Minutes e mostraram que eles conseguiam localizar e até mesmo ouvir as conversas de um político que estava nos Estados Unidos. E aí, com isso, eles começaram as falhas começaram a ser mais expostas e começaram a pipocar vídeos na internet em que existem vídeos que você consegue achar facilmente ver de que é possível você hackear sequestrar uma conta do Telegram, hackear uma conta do WhatsApp, e agora, o mais recente, agora você também consegue hackear o Facebook. Até porque essa, como a falha está no protocolo de comunicação das empresas de telefonia, todas as empresas que usam o SMS, por exemplo, como uma maneira, um segundo fator de autenticação ou uma maneira de recuperar senhas, etc. e tal, estão vulneráveis. Ou seja, são bilhões de telefones que são vulneráveis, podem ser facilmente rastreáveis, que podem ter as suas ligações com escuta, e dezenas de serviços que estão vulneráveis a essa falha. Isso tem causado uma série de problemas. Não existe ainda uma previsão de quando essa falha vai ser arrumada. E o que pode fazer por enquanto é tomar algumas prevenções para não sofrer esse tipo de ataque. O grande problema é que, na boa parte dos serviços, as próprias prevenções não são exatamente seguras. Não são exatamente uma garantia de nada. O que se serve de consolo não é exatamente um tipo de ataque que vai ser usado em larga escala, porque a aplicação dele requer um investimento alto para você do software e até mesmo do maquinário para você conseguir hackear e enviar esses sinais. A falha do protocolo SS7 basicamente diz respeito à questão de que, dentro desse protocolo, não existe uma relação, uma checagem de confiança. Então, como se você, o simples recebimento de uma mensagem, não existe uma checagem de origem para ver se aquela origem procede ou se aquela origem é confiável. Dessa maneira, os hackers conseguem entrar e enviar mensagens forjadas fingindo ser outras pessoas e assim redirecionar ligações, pedidos de localização, forjar SMS ou até mesmo redirecionar SMS enviados para eles. Os ransomware, o ransomware que está acabando com a vida de muita gente, finalmente chegaram a um lugar que eles não tinham chego antes: as smart TVs. Existe uma nova variante do ransomware conhecido como Frantic Locker, que já esse ransomware ele atacava celulares Android, agora ele ataca inclusive e faz o target em smart TVs. A pessoa é infectada e de repente aparece uma mensagem, como aparece no computador, aparece uma mensagem na tela dizendo que de uma autoridade policial dizendo que ela cometeu um crime e é exigido um resgate de US$ 200 em gift cards do iTunes para liberar a TV de novo. Aí agora você imagine um cara desse sequestra a tua televisão 10 minutos antes do último episódio de Game of Thrones. É de matar o desgraçado. Para quem tiver interesse, é até relativamente simples você se livrar desse
Ransomware, tudo que você precisa fazer é conectar a sua televisão num computador, e porque ele funciona usando solicitando privilégios de administração e escalação de privilégios dentro do sistema operacional da TV. E você pode conectar no computador através de um ADB Shell, você roda um comando para retirar esse acesso e você consegue eliminar ele sem mais problemas. Se você não tem um drive com tecnologia, você vai ter que pegar sua televisão e levar numa loja especializada que vai ser até difícil achar uma loja que saiba arrumar esse tipo de coisa. Um pesquisador da Checkpoint chamado Roman Zaikin descobriu que usando um simples tweet HTML formatado de uma maneira específica, ele consegue explorar uma falha que dentro do protocolo de comunicação do chat do Facebook. E o Facebook ele identifica mensagens únicas através de uma tag chamada Message ID. E através de um tweet HTML formatado com caracteres específicos, você consegue forjar um ID que não é seu e enviar esse tweet solicitando um comando específico para o Facebook. E o Facebook replica tanto no chat como até mesmo consegue afetar o aplicativo de telefone do Android. E com isso você consegue apagar mensagens que você tem enviado para uma determinada pessoa. Então, se você enviou, xingou o cara, você mudou de ideia, você se arrependeu, você consegue apagar as mensagens. E links e até fotos, ou seja, mandou aquele nude, se arrependeu, você consegue apagar de dentro da conta da pessoa. O grande problema é que, na verdade, a falha já eles à medida a falha foi exposta ao Facebook e o Facebook rapidamente já corrigiu a falha. Então não existe mais como fazer, mas que ela era interessante, poderia ter sido usada para coisas até boas, seria. Falando ainda de Facebook, Mark Zuckerberg teve suas contas de Twitter e Pinterest invadidas como uma consequência dos vazamentos do LinkedIn, que todo mundo já deve estar sabendo, tá careca de saber. E, na verdade, isso nem seria uma notícia, porque todo dia tem alguém famoso sendo invadido e tal. A única coisa que chama atenção nessa notícia é que a senha do Mark Facebook, tanto na conta do Twitter quanto do Pinterest, era dá. E aproveitando que estou falando de vazamento de invasão de Twitter, vale a pena avisar que estão sendo vendidas por aproximadamente 5.800 dólares na Dark Web, 32 milhões de senhas do Twitter. E então, se você tem conta no Twitter, muda sua senha de novo, porque provavelmente a sua senha já foi comprometida e a sua conta pode ser invadida. Obrigado pela audiência de vocês. Eu peço para que quem gostou dá o seu joinha aqui embaixo. Continua seguindo a gente nas redes sociais, continua acompanhando os vídeos, se inscreve para poder no nosso canal para receber novidades e vídeos que a gente for lançando. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Até a próxima. Vida longa e próspera.